Steve! Ah, meu olha, Deus do céu, que carro sensacional. É o carro do Homem-Aranha, eu que roubei. Cara, olha, você não tá ligado no que tá rolando por aqui pela cidade. O quê? Tão falando que tem um tal de Luca.exe. Você já sabe quem é o Luca, o Alberto, a Júlia, né? Daquele filme novo. A gente já conheceu bastante eles na praia, mas o .exe eu não sabia que existia, não. Exatamente, Steve, existe o Luca.exe, cara. Só que nesse vídeo aqui só vai aparecer o Luca.exe humano. Se a galera gostar do vídeo, eu posso trazer o Lucaspeixe.exe. Tá, Lucas meu não, Deus, né? O Luca, no caso. Luca. Ah, ó, só porque tá cheio de vilão ali, ó, que eu vou fazer. Olha quantos vilões! Nossa! Steve, cuidado! Olha os vilões! Corre, seu vilão! Mas beleza, galera, olha! Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal Brick Games, beleza? E também confere o canal do Steve, que é o You and the Games, é o primeiro link da descrição, beleza? Ele é meu amigo aqui e a gente tem várias aventuras juntos, então... Oi, Steve! Oi, Steve, entra aí no Aranha Móvel do Homem-Aranha, bora procurar ali... Luca. Olha, o que ia ser um pouco estranho, né? Pô, só por causa dessa, eu vou te... Toma, Steve! Vai pra água! Ficar me dando fora, rapaz, vai tomar também. Olha, Steve, a gente vai precisar de o seguinte... Vilão! Tá, pra gente encontrar aqui o Luca.exe, a gente vai ter que encontrar primeiro o Luca e fazer um ritual muito louco nele pra que ele consiga se transformar no Luca do mal, tá ligado? Verdade. Não é qualquer um que consegue fazer isso, Steve, então a gente vai ter que ter uma habilidade fenomenal. A gente vai precisar de armas, o que eu vou ter que pegar aqui agora, aqui na minha mochila aqui, calma aí, minha mochila aqui, weapons, give... Ó, pronto, tô aqui. Tô aqui com armas, beleza, ó, a gente vai precisar desse gás aqui, ó, que é o gás... Uau. Da entidade secreta! Toma. Ai, não! Mas peraí, eu não quero virar ponto X, não, a gente tem que fazer isso com o Luca, para, maluco! Toma. Ué. Toma. Toma o gás! Ai! Cuidado! Beleza, tá. Ô, Steve, agora a gente vai ter que procurar o Luca. A gente vai ter que procurar o Luca humano, no caso. Então ele não deve estar na água. Ele deve estar por aqui na terra, beijando a Júlia. Ou com o Alberto, na casa do Alberto. Sei lá, comprando uma Vespa, andando de moto, viajando o planeta aí, mano. Que eles sonham em fazer isso, né? Então, cara, bora fazer o seguinte. Bora ali no pia. Provavelmente eles estão ali em cima, no parque de diversões. A gente sobe ali em cima e sai procurando eles igual os malucos gritando. Meu Deus, vilão! Toma castelinho de areia, vai. Corre, Steve. Nossa, o cara voa! Ele é um vilão de verdade, Steve! Vai. Nossa senhora, onde é que será que tá o Luca, cara? Eu não faço ideia de onde é que ele pode estar, mas vamos subir isso aqui e bora procurar ele no pia. Meu pé afundou. Tá, Steve, estamos chegando aqui. Luca, cadê você? É o vilão. Ele tá ali. Corre, Ele tá ali. Olha o Luca. Nossa, é ele. Olha lá. Galera, é o Luca, vai deixando o like e também se inscreve no canal. Ô, seu Luca. O Steve tá falando com ele. Seu Luca. Ai, tô brincando. Calma, Steve, a gente vai ter que ir lá falar com ele também, mas... Olha, eu acho que se a gente falar pra ele que a gente quer transformar ele no Luca.exe, ele não vai aceitar, né, cara? É, com certeza não, né? Tem arma de choque? Eu tenho alguma coisa assim, ó. É trevo de quatro folhas, é... Tá bom, ó, eu tenho arma de choque, mas você acha que a gente deve fazer isso já? Olha aqui, ó. Eu acho uma boa. Pega a arma de choque e dá na perna dele. Daí ele vai cair eletrocutado, a gente vai e faz o ritual nele, aí ele se transforma no Luca.exe. Daí em diante eu já não sei o que acontece, ele do mal vai ferrar tudo. Olha aqui, eu tenho que testar a arma primeiro, peraí, deixa eu testar esse senhor aqui. Não tá indo, deixa eu ver se no Luca funciona. Funcionou! Luca! Desculpa! Desculpa, Luca. Tá, vamos tacar o gás aqui nele. Vai. Toma. Só mais no Luca.exe. Luca.exe. Vai. Aqui, mais um, mais outro. Legal, tá. Agora a gente vai botar... Senão a gente vai transformar. Molotov. E agora, pra finalizar, a gente tem que tacar aqui uma granada. Ferrou. Vai, corre! Ai, caraca! Meu Deus, o que tá acontecendo com os meus olhos? Cadê o Steve? O Steve saiu correndo, né? Me deu tchau. A culpa é você, garoto. Ai, não. Nossa, ele voa. Garoto,
culpa toda sua! Caramba! Nossa, galera, olha só o Luca.exe! Ai, caraca, oi Luca.exe, tudo bem? Ah, galera, ele quer me matar! Eu tenho que fugir dele! Nossa! Ele é muito malvado, galera! Ele é realmente muito mal! Não, acho que não foi uma boa ideia transformar o Luca nesse bicho doido! Nossa, olha que louco! Ele voa em cima da gente! Ai, caraca, que droga! Cadê ele? Luca! Tá, derrotar ele! Toma! Toma, Luca do mal! Nossa, ele é muito forte! Ó, atiro nele, não dá nada, galera. A gente vai ter que tentar dar a fuga. Nossa, agora ferrou. Vou pegar um carro aqui e vou tentar fugir dele. Caraca, que madeira! Sai, vai. Acelera. Nossa! Explodiu meu carro. Nossa, vai! Tá. Pula. Tá, vou ter que meter a fuga dele, vou sair correndo, pessoal. Nossa senhora, ele é muito... Ai, caramba, ele é muito poderoso. Não, Luca. Calma, Luca. Toma. Ai, não pode entrar na água, galera. A água é a fraqueza dele, é o contrário. Vem, Luca. Toma. Nossa, galera, parece que ele tá se transformando no Ben de novo, voltando a ser o Luca do Mar. Ai, caraca! Ele tá voltando a ser normal, galera. Normal. Ai, meu Deus. Luca, desculpa, cara. Eu não deveria ter feito nada disso. Eu achei que era tranquilo. Meu amigo me abandonou. Fiquei sozinho ali. Sabe o que vai acontecer agora? Você acabou com minhas férias. Ai, droga. Desculpa, Luca. Galera, vai deixando o seu like. Se inscreve pra mais aventuras iradas igual essa. Valeu. E até a próxima. Fui.